Eu quero matar ele assim, mas acho que ele tá com muita vida. Aê, matei! Now I'm a little motivated! It's Virgil time! Mas antes disso, peraí, eu preciso comprar um negócio aqui. E sim, eu vou começar o ano. Vou começar o ano daquele jeito, fazendo o capeta chorar enquanto eu fatio ele mais de 80 mil, porque é o Virgil. Aqui é Virgil. Aqui é o mestre do fatiamento mais de 80 mil. Só lembrando que estou jogando do Dante Must Die. E eu tenho só uma pergunta. E eu tenho algumas perguntas. Primeira, é assim que os assassinos vêm? Assim, por causa do capuz e tudo mais? E segunda, quando é que lança a DLC da Lady da Twitch, hein? Quando é que lança Lady's Night? E só lembrando, não, eu não estou jogando no PlayStation 5. Estou jogando no PlayStation 4. Que lançou a DLC do Virgil no PlayStation 4, onde você pode jogar com ele, e ela custa R$26,90. Sinceramente, ele não é tão caro. Eu esperava que seria um pouco mais caro. Eu esperaria que seria com 50 pontos. Mas não. Esse bicho até quer muita porrada no Dante Must Die. Fatiamento até amanhã! Fatiamento até amanhã! É até amanhã aqui, ó! Uhul! Fatiamento até amanhã aqui, meu parceiro. O que é verde, o mestre do fatiamento mais de 80 mil. Demônio vem, demônio sai fatiado. Sem papo, sem conversa, sem nada. E aí? This is not good! Pô, só vou assim, na arrogância.
É o suporte ali, é? Sem suporte, não tem isso não comigo. Olé! Errou! Caralho! O fatiamento aqui mais de 80 milhões! Bicho taca! Bicho taca! Olha! O bicho ataca! Mas essa vez do fatiamento vai de 30 mil, meu parceiro! Não tem como você me tancar! Ah, falar nisso! Show! Já desce sim, na brabeza! Tem mais aqui? Go to hell! It's over. Famoso, famoso, famoso esse golpe. E eu gosto muito desse aqui. Mas... fatiamento até amanhã! Shall I entrust it to him? Tan tan tan. Try me. É? Perfeito. O cara é o brabo. Tan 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 nen nen. Bom, aqui eu tenho que perder, né? Que é triste. Mas... eu sei que dá pra ganhar dele, mas eu não quero isso. Só quero passar direitinho, tá ligado? Então, é tipo aí. Drapa! Bom, essa foi o prólogo, né? Para a missão 1, por favor. The Dead Must Die. Go to hell. Chute na cara, chute na cara. Tá chovendo, hein? Olha o fatiamento até amanhã. Vai peitar? Vai peitar? Go to hell? It's over, meu parceiro. Não é tão complicado assim. Try me! Ai, droga, aí eu vacilei. Olê! Go to hell. It's over.
Vai, o maluco aguenta, hein? O maluco aguenta. Try me. O maluco aguenta, o maluco aguenta. Agora vou usar meus poderzinhos, vou consumir minha barra aqui. Bateamento até amanhã! O bom do livrinho é que aumenta o poder do Devil Trigger ali, ó. Livrinho aumenta o Devil Trigger, fica a dica. Fica a dica. Agora se eu quiser usar o Devil Trigger do Virgil, eu posso. Você! Nossa, esse é o golpe com mais custo do Virgil, sério. Fechamento até... Não. Fechamento até amanhã. É até amanhã. Socão, vai. Let's have some fun. Você falou tudo, mano. Eu quero matar na espadinha assim, vai. Ainda tem muita vida. Agora, vai. Eu vou matar na espadinha. Vai, espadinha. Mata. Matou, né? Matou. Já era. Tá mortinho. E aí? E aí, bichão do Devil May Cry 3? Let's have some fun. Agora é o boss. Ai, droga, eu tomei. Eu poderia usar um especial? Eu poderia. Mas aí perde a graça. Que? Não, mentira. Aí ele trollou. Ai. Let's have some fun! E pronto, molinha.
controle pra caralho, mas é isso aí. É aquilo, né? O cara tem que brincar, velho. O cara tem que brincar. Eu ainda tirei S, velho. Ainda tirei S. Beleza, começando aqui a missão 2 no estilo e no capricho. Vamos. Agora tem que pegar óbito de novo pra comprar o do restante do pessoal. Ou posso ficar jogando o Blood Palace até. Não, aqui, good. O famoso, vai, o famoso. Try me. Bird the Light, melhor música. Junto com Devil Trigger, é claro. Uou! Quase, hein? Can you die? Obrigado. Bird the Light. Junto com Devil Trigger, melhor música. Só quem concorda, respira. Só digo isso. Quem concorda, respira. Hello, motherfucker. Go to hell, it's over. Como de fatiamento no maluco. Chutão na cara. Sem suporte, não tem isso aqui não. Tome. Olé. Famoso Goro Hell e Soga. Já chega no maluco assim. Parada no meio do peito. Aqui é verde, meu parceiro. Aqui é verde! Já desce na arrogância. Let's have some fun! Aqui é verde, meu parceiro. Aqui é verde. Aqui o demônio vem, o demônio volta. Só que em pedaços. Amém. E eu bati a cara aqui no poste. Peraí. Não. É desse na arrogância. Praticamente até amanhã. Tô na cara. Poderia tentar um socão, mas. Livrinho pra aumentar o Devil Trigger. Aumenta 3 barrinhas? Ok. Go to hell. Go to hell. Que? Go to hell. O negócio brotou em mim, ainda bem que não deu dano. Go to hell. Show. Frase de efeito épica. Pera. Tá tudo aqui, beleza? Eu vou tentar, hein? Não, tu tá o caralho, vou. Die!
Nossa, quando os malucos iam me acertar, ele o golpe foi. Volta aqui! Já desce na arrogância. Ai, ah, é, eu trolei. Uou. É, mano, o bagulho é que é doido. Let's have some fun. Ouviu o homem. Cadê? Não vai spawnar bicho aqui, não? Tô dando uma checadinha porque eu quero o orb. Ah, dane-se. Geralmente spawna ali uns bichinhos. Cai. Eu já sei como funciona. É assim, ó. Pega o filhotinho. Bota o filhotinho aqui. Pronto. Nossa, essa... essa... Miraged aí, doido. Linda. É porque era pra ser a Force Edge, né? Mas a Force Edge já é a espada no Devil May Cry 5. Porque no Devil May Cry 1 o Dante derrotou o Virgil e pegou o amuleto dele. Com o amuleto dele, do Virgil, com o dele, do Dante. Mas a Force Edge, ele formou a espada do pai do Dante e do Virgil. E é isso aí, o bagulho ficou louco. Quando você acha que não... Não, não é aqui não. Tô doidão, é pra cá. Tô ligado hoje. Ligado aqui, ó. Aqui, ó. Ainda tem bicho aqui, não tinha? Não. Aqui. Não. Porque a gente não tem o filhotinho ainda. E aí formou a espada. Voltando lá no negócio da espada. Aí eu formou a espada. E aí os caras tiveram que improvisar, né? Vamos improvisar aqui. Vamos fazer a espadinha que nem essa que ele invoca assim. Caiu no buraco? Caiu. Nossa, esse golpe é sensacional, velho. Desce da arrogância! É descida da arrogância, meu parceiro. Já cai assim no culto do nosso pra cima do maluco na violência. Quanto a isso, eu só digo uma coisa, amém. Miraged. Espero que no Devil May Cry 6, quando tiver, ou se tiver, né? Os caras botem também. Ela assim, ó. Ó, uma bonitona. Ok. Ah, tem essa missãozinha aí que é só matar os bichos. Eu já fiz, então acho que eu não vou fazer de novo, não. Ah, mentira, eu vou fazer só porque é matar bicho. Eu amo matar bicho. Elimine todos os demônios. Amém. Bora. Morto. Só na espadinha, ó. O forte aqui não, hein? E
E aí, tem mais? Isso não é arrogância! E é isso aí. Smoking Sex Style. Se eu não me engano, falando agora do sobretudo preto dele, que muito estiloso, por sinal. Preto sempre é uma cor estilosa. Eu gosto muito de preto, velho. Preto é a cor do poder, amém. Se eu não me engano, eles botaram preto, porque se eu não me engano, quando o Virgil fez a participação dele no Ultimate Marvel vs Capcom 3, tinha essa skin dele, né? Que ele usava o sobretudo preto. Aí botaram preto também. E o negócio ficou como? Louco pra caralho. Enquanto isso, eu só digo uma coisa. Amém. Já disse na arrogância. Go to hell. It's over. Praticamente até amanhã aqui, meu parceiro. Oh, suporte. Já vou descer na arrogância. Peraí, deixa eu ver se eu consigo, deixa eu ver se eu consigo. Peraí. Peraí, eu quero espaço, quero espaço, quero espaço. Nope. Aí eu trolei, trolei. Ah, eu não posso porque sou um gênio. It's over. Agora vai, agora vamos tentar. Meu Deus. Isso é a definição de power. For power? Power, huh? Power. Give me more power. E aí, suporte. Vou dar chute na cara do suporte. Eu quero matar ele assim, mas acho que ele tá com muita vida. Aê, matei! Matei no emoji. Miragem de boladona aqui, assim, ó. It's over. Decepcionante. O Edil esperava mais. Sim, eu pulei a luta aqui embaixo. Aprenderam? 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 É isso aí. Dá pra pular a luta aqui embaixo. O Verde. E é assim que se faz. Estou me guardando para o Golias. E Golias, remember me, motherfucker? Nope.
Olé! Ai, aí eu trolei. Ah, eu não consegui dar outro tempo. Já deixo na arrogância. Droga. Tô mais rápido que eu. Já vai embora, né? Joga. Obrigado. Now I'm a little motivated. Ih, eu acho que eu vou morrer. Nossa, consegui cancelar. Não podia jurar que eu ia morrer. Pô, vai estourar? Olé! Out! Ih, morreu! Sabia! Molinho! Decepcionante! Esse foi o veredito do Virgil. Foi até legal. Eu trolei pra caralho ali, mas foi legal. Caraca, quase 8 mil de pontos de estilo, meu. Estiloso pra caralho. Também com sobretudo preto, cabelo branco, é difícil não ser estiloso. E eu vou ficar por aqui, vocês podem ficar por onde quiserem. Valeu, falou, é nóis. E começando o ano de 2000, Blackjack é assim, como... Fatiado, danado!
Adios, kid.